Então, olha, afinal veio o puto. Oh, come on, não me estejas a drogar outra vez, maluco. Ei, a sério. Ei, passam a vida a empreitar-me neste jogo. Sério, malta, fico sempre todo indrominado. Bom, vamos tomar atenção a esta parte. Como é que é, maltinha? Aqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos aqui a mais um fantástico episódio deste Far Cry 3. Ah, pois é, maltinha, vocês lembram-se que nós conseguimos matar no último episódio 8? Fomos trazidos aqui pelo nosso irmão de helicóptero e vamos aqui tentar perceber se a Lisa e os nossos companheiros ainda se encontram por aqui. A casa do Dr. Enord está completamente estragada. Olha o velhote aqui. Então, velhote. O que se passa? Então, mas o que é que fizeram ao velhote? Jason. Ai, este velhote só quer é cogumelos, maltinha. Não podiam impedir os guerreiros da selva. Oh, my God. Jungle Warriors. Ui. I'm sorry. They carried your friend. Ai, a sério, mas vingaram-se os Rakiat agora? Então, mas isto é só maluco. Oh, come on. Então, mas eu pensava que eles estavam do meu lado, afinal atacaram aqui a mansão do Dr. Enord e levaram os meus amigos todos. Ai, menos um. Mas está tudo a morrer. Maltinha, eu acho que vai ser... Então, bloqueou o jogo? Não, morreu. Oh my God. Maltinha! Procuro sobreviventes. Não entendo, preciso chegar ao templo. O templo onde está a Citra. Maltinho, eu penso que seja aqui. O tal final alternativo que eu vos falei. Eu terei que tomar provavelmente... Terei que tomar provavelmente uma decisão qualquer. E é precisamente isso que vocês vão fazer. Vejam este vídeo até ao fim. Nós vamos levar aqui provavelmente com uma cutscene grande. E o episódio irá terminar no momento em que eu tiver que tomar uma decisão. Essa decisão vai ser tomada por vocês, pinguins, porque vocês merecem pelo apoio todo que me têm dado nesta série de Far Cry. São vocês que vão decidir o final de Far Cry 3. Escolhas difíceis, aí está. Bem parece. Encontre Citra, nós vamos ter que ir até o Riley. Bora ou ficas? Aí o gajo fica ali. Desliga isso, ao menos que os estarem a gastar também as agulhinas aí do helicóptero, não é? Escusada disso estar a funcionar, acho que a gente não vai ter que fugir aqui a correr, vai. Bom, malta, vamos entrar no tal templo, vamos perceber onde é que está a Citra, vamos perceber onde é que estão os nossos amigos. Where the hell is everyone? Oh my God. Eu, pelos vistos, eu fiquei tão enraizado nesta cultura, que eles devem querer à força que eu fico, que eu não percebo porque é que foram atacar a vivenda do Dr. Enord. Supostamente os Rakiat eram os bons. Deixa-me lá ver se a gente consegue perceber. Afinal, não é tudo, são todos maus. Olha, aí está ela. Oh my God. Então, olha, afinal veio o puto. Oh, come on, não me estejas a drogar outra vez, maluco. Ei, a sério. Ei, passam a vida a empreitar-me neste jogo. Sério, malta, fico sempre todo indrominado. Bom, vamos tomar atenção a esta parte. Ah, ela quer é calor. Oh my God, és uma doida, assim. Ai, já estou preso. Eu sou perfeito, a culpa é tua, ok? Ah, yeah, meu, é que limpei esta ilha toda sozinho, maluca. Recuperei os meus amigos todos. Oh my God, esta agora gosta de nós. Oh, não nos quer deixar ir embora. Oh my God. Citra, sua maluca. E a sua grande. Será? Me queres ajudar? Uhum. E para isso drogas, não é? Que é para dar todo indrominado e levar aí com esses sermões que tu me estás a dar. Uou. Mas ela é jeitosa mesmo, por acaso. I'll be yours. Será? Todinha completa? Oh yeah. Malta, não sei o que é que se vai passar. Citra. Passamos a vida indrominados, malta. Ok. Vou-me soltar, será?
Ok, malta. Levanta-te, Jason. Estás todo indrominado. Walk the path of the warrior. Yeah, the path of the warrior. Deixa-me olhar à volta para ver se há mais alguma opção, não é? Não vai eu criar já sem querer a opção final e eu não quero. Bom, vou andando. Vou andando, maltinha. Acho que só há aqui esta saída, não há mais nada. Deixa-me dar uma voltinha aqui por trás. Por sim, por não, nunca se sabe, né? Não há saída nenhuma. A única saída que existe é mesmo pelo Path of the Warrior, direito àquela luz medonha vermelha que está ali por trás daquela porta e não sabemos o que é que vai acontecer. Ok. Wow! Oh my God! Only the strongest survive. Mas porquê que eles têm que sempre mandar-me para este mundo paralelo maluco onde eu ando sempre todo empreitado e vejo cenas, malta? Oh my God! A sério? A tal faca que nós apanhamos? E os Zezés? É o tal dos guerreiros Rakiat? Com os Rakiat você é poderoso. Ok. Knives take people away, they don't bring them back. Yeah. Olha a Lisa. Oh my God. Wow. Shit. Powerful warrior, you deserve the final tatau. The final tatau. Ela quer me dar é tatau. Supostamente, quando ele levar com essa última tatuagem, vou ser o rei deste bairro, vou ser o maior do bairro aqui do sítio. Oh, olha ali isso outra vez. É. Aí, está possuída, meu. Está possuída a Lisa, meu. Uou! Calma, miúda! Ai! What? Oh my God. This is your island. Eu tipo faço o quê? Para trás não deve dar para ir, né? Aqui ainda não me apareceu a opção nenhuma para eu decidir o que é que quer escolher. Só me aparece este caminho maluco para ir até lá acima. Uou! Que é isto? É a Lisa, mas em ponto gigante. Uou! Or all your progress, your tata, everything you have done on this island will be erased. Será que é aqui nesta altura? É nesta altura que a gente faz a diferença, a escolha, malta. Eu estou com receio de fazer já a escolha e o episódio ir para a frente e vocês não escolherem absolutamente nada. Mas ok, eu acho que não há mais caminho nenhum, é só andar em frente. Deixa-me atirar. Ok, mostra-me lá então a minha lâmina. X para interagir. Deixa-me ver o que é que vai acontecer. Ok. Eu estou com receio de eu ter já feito a escolha, malta. Ah, ok. Não, Jason, oh my God. Oh my God, não. Jason, calma, miúdo, respira. Já passou o efeito das drogas, maluco. Ah, ok, malta. São vocês que vão escolher isto. Salva os seus amigos ou junta-te à Citra. Aqui reside a grande escolha, maltinha. O episódio de hoje é pequeníssimo. O Rick pede desculpas, mas vai ficar por aqui. Porque vocês merecem ter esta escolha pelos mais de 40 episódios que foram feitos até agora de Far Cry 3. Esta escolha vai ser feita por vocês. Vocês dirigem-se aos comentários deste vídeo. E tem lá um comentário do Rick que diz salve os seus amigos, e tem um segundo comentário que diz juntar-se à Citra. Vocês vão votar num ou vão votar no outro? O comentário que tiver mais likes será o fim deste no Far Cry. Maltinha, eu
resta-me agradecer a vocês por me terem acompanhado nestes 40 episódios de 30 minutos. Este Far Cry, na minha opinião, foi um dos melhores jogos que eu joguei até hoje. Faz parte do leque dos grandes jogos que eu joguei até hoje. Resta-me agradecer a vocês por todo o feedback que me têm dado, por todo o carinho, por toda a companhia que me têm feito durante estes 40 episódios. E aqui está a grande escolha que vai ser feita por vocês. Maltinha, o Far Cry vai continuar, com o Rico vai continuar a fazer as missões secundárias, vai passá-las em vídeo, provavelmente, ou irei fazer algumas lives a limpar o mapa e as missões secundárias, a caçar os animais, a libertar as aldeias. Logo se vê o que é que vai acontecer. Maltinha, esta escolha é vossa, já sabem, passem nos comentários, ou dão like no meu comentário que diz salve seus amigos, ou deem like no comentário que diz juntar-se à Citra. Maltinha, com vocês, é Rico Fazeres, até à próxima e fui!